Bom dia, Lauro, tudo certinho? Fala! Que tu tá fazendo? Como que eu tô fazendo? Coisa de antigo! Tô carpindo meu terreiro! Que tu quer? É o seguinte, Lauro. Eu recebi uma caixa misteriosa aqui em casa, cara, e ela é pra nós dois. Eu posso dar uma passadinha aí na tua casa rapidinho pra gente abrir essa caixa junto? Não! Beleza, então... Essa blazer e incomodação pegada, daqui a pouquinho eu chego aí na tua casa, que eu tô bem curioso pra saber... O que tem dentro dessa caixa, Lauro? O que será que tem dentro dessa caixa? Daqui a pouquinho nós já... Porcaria, eu já falei que já tô indo! Bom dia, Lauro. Que tem nessa porcaria dessa caixa? Infelizmente eu não posso te falar ainda. Por que não? Porque nem eu não sei como é que eu vou falar. Aqui tá escrito, ó, abrir em ambiente seguro. Nossa senhora, mas deve ser uma coisa muito importante mesmo. Sim. Mas vamos entrando? Sim. Vamos abrir essa caixa logo, porque eu estou extremamente agoniado, Lauro. Tá, mas de onde que veio essa encomenda? Pois é, Lauro, sabe que eu nem tive tempo de olhar isso? Aqui, ó. GOTHAM espacinho City. Gotham City. Nossa, que inteligência. Já percebi que tu sabe soletrar, né? Mas onde que fica isso? É perto de Blumenau ou não? Que Blumenau? Que, Lauro? Gotham City fica lá nos Estados Unidos, lá onde é que tem a Torre Eiffel. É a cidade do Batman. Só que eu pensava que só existia nos quadrinhos. O seu animal? Mas a Torre Eiffel fica na França. Será que mudaram? Olha, Lauro, tem uma carta. Nossa, o que que tá escrito nela? O cara se deu o trabalho de traduzir pro português. Ó, tá escrito assim. Lauro e Porco. Estou enrolado com um crime aqui em Gotham. Preciso da ajuda de vocês para combater um vilão em potencial aí em Santa Catarina. Sou fã de vocês e vejo seus vídeos na internet. Acho que vocês são os caras certos para resolverem o problema. Por isso, envio uns uniformes surrados que estavam aqui perdidos. Houve uma tentativa sem sucesso de explodir o portal de Indaial. Vejam as imagens na fita dentro da caixa. Vocês devem descobrir quem está por trás disso e impedir que aconteça novamente. Preparei uma bate-caverna para vocês aí também. A entrada fica perto da Via Crede Nações. O Robin também não pôde ir, pois está em missão com os Jovens Titãs. Boa sorte, assinado Batman. Meu chapéu, Lauro. O quê? O Batman assiste nossos vídeos? Grandes coisas. Tá, e agora o que a gente faz? Ah, eu acho que primeiro de tudo, nós vamos colocar as roupas. Estrelando Lauro Antigo e Gustavo Porco. Versão brasileira Indavírus. Lauro do céu. Deus o livre, bicho. Essa porcaria dessa roupa coladinha. Eu acho que tu não sai mais aí de dentro, cara. Coisa mais ridícula. Parece as roupas da nova geração. Liga lá pro Batman e fala que eu não vou mais. Não, não. Agora que deu tanto trabalho pra colocar roupa, vamos lá na Batcaverna pra tentar assistir essa fita aí. O futuro de Indaial está em nossas mãos, Batman. Tá bom, então. Vamos com o meu Fuca? Não, pior que eu não vou conseguir entrar pela janela do Fusca com essa roupa. O bom era se a gente tivesse um carro assim que nem o do Batman de verdade, sabe? Já sei.
Santa caranga, Batman. Agora temos uma Bat-Blazer. Já chamava pouca atenção antes essa porcaria. Ah, ficou bonito. Nós temos que entrar no clima, Batman. Tá, vamos ligeiro, que eu te dou um bate-tapa nos corpos. Santo mal humor, Batman. Vamos lá. Por onde começamos, Robin? Pegue essa fita e insira nesse bate-vídeo cassete, Batman. Vamos olhar o vídeo. Santa qualidade, Batman. A resolução está horrível. Vou tentar fazer um processamento no Bat-computador para que possamos ver a placa do veículo. Consegui. Parabéns, menino prodígio. Você consegue se infiltrar nos computadores do Departamento de Trânsito de Indaial? Pra quê, Batman? Quem sabe podemos olhar as câmeras de segurança das ruas e ver aonde esse veículo foi. Santa sacada, Batman. O Bat-computador pode se infiltrar em qualquer sistema do mundo. Entramos! Vamos ver as gravações no dia e hora do ocorrido, Batman. Acho que temos uma visitinha para fazer, Batman. Santa segurança, Batman. Como vamos entrar? Se mais uma vez tu falou o nome de Santo em vão, eu vou te dar um bate-tapa. Não perca tempo com asneiras, Batman. Essa é uma expressão muito utilizada pelo Robin de verdade. Tive uma ideia, Robin. Eu vou colocar a minha roupa normal e tentar distrair o segurança enquanto você entra. Tenho certeza que ele não vai desconfiar de um senhor de idade como eu. Santa genialidade, Batman. Estúpida! Eu avisei. Boa tarde, senhor. E esse tempo, não? Olha, um dia é frio, outro dia é calor. Um dia chove, outro dia dá sol. Olha, eu não sei o que vai ser de nós nesse verão. Pleno julho e esse calor, não? Antigamente, sim, que eu morava lá no Caminho Piau em Dona Ema. Não sei se eu já falei pro senhor. Meu, lá, sim, olha, nós tínhamos uma vida sofrida. Mas era bom, né? Se desse frio, nós tínhamos que trabalhar. Se desse calor, nós trabalhava mais ainda. Nós ia para a roça, nós colhia de tudo lá. Meu, lá sim que era, olha, difícil.
pra ir pra escola, então? Eu já vou entrando devagarinho, tá, Lauro? Mas é um animal mesmo! Pinguim, Robin. Santa vilanice, Batman. O que que o pinguim está fazendo em nossa cidade? Eu não me conformo. A qualidade. Ou estava molhada. Isso não poderia ter acontecido. Calma, não fique triste, pinguim. Olha, eu tenho certeza que da próxima vez a bomba vai detonar. Isso foi um aprendizado. Pois é, mas agora nós vamos focar no cinema. O portal a gente deixa para depois. Amanhã, 6 da tarde, marquei com o pessoal. E desta vez, não podemos falhar. O cinema? Eles não estavam querendo explodir o portal? Pois é, Batman, o que uma coisa tem a ver com a outra? Vamos entrar para pegar eles, vai. Pinguim, o que é isso? Como pode dois seres humanos tão atléticos serem tão desajeitados? Lamento, mocinha. Nós ouvimos todo o bate-papo de vocês. Bate-papo? Bate. Aonde está o seu comparsa pinguim? Não, ele não é meu comparsa. Eu sou tão vítima quanto vocês. Eu fui enganada e obrigada a servi-lo. Se vocês quiserem prendê-lo, ele está na biblioteca. Isso aí vai ser uma cilada, Batman. Aquele que sabe temer, Robin, sabe como proceder com segurança. Aonde fica a biblioteca, donzela? É facinho. É assim, ó. Tu vais pegar aqui essa primeira porta à esquerda. Tu vai reto, aí vai direita, à direita. Aí tem mais um pouquinho, aí mais um pouquinho. Aí lá tem uma porta. A última porta. Lá que é a biblioteca. Nossa, você é uma mulher de muita classe, não? Oh! Vamos indo, então. Muito obrigado, Mulher Gato. Até logo, Senhor Batman. Até outro dia. Um beijo para o Senhor poder sonhar. É, Batman, tu não tá achando muito estranha essa história, cara? Eu olho pra aquela mulher, eu vejo um golpe na cara dela. Tem mulher que tu vê que é golpe de longe. Bobagem, Robin. Eu posso reconhecer uma mulher honesta quando a vejo. E essa hoje é uma mulher honesta. Honesta, né? Muito honesta! Parabéns, Batman! Parabéns! Realmente, Robin, ela era uma mulher muito linda, muito encantadora. Quando você ficar um pouco mais velho, verá como é fácil ser cativado por uma mulher dessa espécie. Vamos olhar ali, ó. E agora, Batman, como é que nós vamos descer daqui? Por sorte, eu tenho aqui no meu cinto de utilidades 2 baticordas. Vamos descer com elas. Santa prevenção, Batman, como você é prevenido. Vamos achar um local seguro para amarrar essas cordas e descer com segurança. Veja, Robin, esse varal é perfeito para amarrar a corda. Será que isso aí vai aguentar nós, Batman? Por que não aguentaria? Não sei, né? Vai que nós estamos um pouco acima do peso, talvez, não sei, uma ideia assim, né?
Não, mas eu não vou amarrar nisso aí não. Eu vou colocar naqueles ferros ali a corda que fica bem mais seguro, Batman. Aquele material é de péssima qualidade, Robin. Eu não faria isso. Eu vou amarrar aqui. Nossa, bem amarradinho ainda, né? Não, mas eu vou amarrar lá que é mais seguro, tá? O que, que foi aquilo ontem, Batman? Eu não posso acreditar! Não devemos viver do passado, Robin, mas sim pensar no futuro. Se não agirmos hoje, Indaial ficará sem cinema. Eu ainda não consegui entender o porquê dessa história toda. Qual seria a ligação do portal de Indaial com o cinema? Bem, Robin, eu não te falei, mas passei a noite toda programando o Bate-Computador. Ele recebeu todas as informações sobre o Pinguim e suas atividades. Santa tecnologia, Batman! Será que isso pode nos ajudar? Geralmente os criminosos seguem um modelo, Robin. Lembre-se como devemos trabalhar. Eu programei o computador para seguir esse modelo eletronicamente. Puxa, você pensa em tudo, hein? Quando se luta contra o crime, mesmo o menor detalhe não deve ser negligenciado. Veja, está saindo o resultado. Que estranho, Robin. O computador não conseguiu descobrir a motivação dos crimes. O algoritmo só conseguiu prever que depois do portal e do cinema, o próximo alvo será o McDonald's. O quê? Mas não faz sentido! O que é que essas três coisas têm em comum? Não sei, Robin. Ah, o computador também conseguiu identificar o galpão que o Pinguim comentou. Vai ser lá na Telube Lubrificantes no Encano. Santo endereço, Batman! Vamos lá pegar eles! Hoje nós não temos margens para erro. Quero esse cinema destruído. Espero que todos vocês tenham conferido as cargas de explosivos. Sim, chefe. Hoje não falharemos. E tenham muito cuidado. Nós temos apenas uma coisa para nos preocupar. A dupla dinâmica. Eles podem estar nos monitorando e podem aparecer por lá. Mas, chefe, será que eles não podem estragar o nosso plano? Acredito que com a inteligência limitada dos dois, eles não nos pegarão. O Batman não aguenta correr 10 metros. E o Robin, só de olhar, tu já vê que é um tonto. É, isso é verdade. E tu concorda ainda, estúpido? Eu não disse que ele era um tonto. Está tudo acabado, Pinguim. A justiça vai pôr as mãos em cima de você. Mais esperto que eu pensava, morcego encapuçado.
Mas ainda não acabou. Luzes, câmera, ação! As autoridades já estão chegando. Parece que finalmente a nossa inteligência limitada vai colocá-los atrás das grades. É o seu fim, pinguim. Não, pinguim não. É o Mércio do Kebab. Puxa, como é que você descobriu isso, Robin? Eu fiquei pensando no que havia em comum entre os três alvos. E a semelhança entre eles é que todos os três têm Indaial e não têm Timbó. É verdade, Robin. Por isso que você é um menino prodígio. Indaial e Timbó são duas cidades vizinhas que nunca se deram bem. Nós já te prendemos uma vez. Por que você fez isso de novo? Depois que eu saí da cadeia, eu estava lá fazendo os melhores kebab da região no meu fast food. E quando assisti o seu último vídeo, falando essas coisas que tem Indaial e não tem Timbó, eu fiquei com muita raiva. Eu não pensei duas vezes. Me disfarcei de pinguim pra não ser reconhecido. Tá, mas e a mulher gato? Ah, ela veio demitida. Você também está em cana, mulher gato? Não posso acreditar que serei presa de novo. Eu farei tudo o que eu puder para reabilitá-la. Case comigo. Eu disse tudo, mas menos isso. Uma esposa, por mais linda e carinhosa que fosse, prejudicaria demais a minha luta contra o crime. Mas eu lhe ajudaria. Eu sou capaz. Eu juro. Mas e quanto ao Robin? Ah, nós matamos ele. Eu tô aqui do lado, gente. O que, que eu tenho a ver com a história? Não tem nada a ver. Ô, gente nojenta, né? O homem é tudo bobo mesmo. Vira aí que vocês vão preso. Não tem choro, não. A polícia já está chegando. E aí? As autoridades já estão chegando. Vocês vão atrás das gradas agora.